tarde a todos. Meu nome é Fernando Loureiro Vasco, sou professor de Direito Internacional. Pediram para dar-vos algumas ideias da relação entre esta situação de emergência em que estamos a viver e o direito internacional público. Existem muitas matérias em que se poderia dar conta desta relação, mas decidi selecionar três aspectos do âmbito daquilo que nós poderemos chamar o direito internacional geral. E a primeira das situações, e aquilo que me parece que é fundamental salientar numa situação como estas, é que nestas circunstâncias excepcionais, o que nós estamos a ver é o reforço do Estado como a entidade central no âmbito das relações internacionais. E, portanto, quando durante estas últimas décadas se tem falado de uma espécie de morte ou de atenuação do papel do Estado e a sua substituição pela ideia da globalização, nós agora estamos a ver que o Estado está a ser absolutamente central quando estamos a lidar com esta matéria. E isso aparece-nos a vários níveis. Aparece-nos, em primeiro lugar, quando nós vemos que o Estado tem um poder soberano, e um poder soberano sem nenhum limite específico, quando se trata daquilo que é o encerramento e o controle das fronteiras terrestres, aéreas e marítimas. Portanto, o Estado, numa situação destas, neste momento, pode fazer cessar a circulação de pessoas, pode controlar a entrada de nacionais e pode impedir a entrada de estrangeiros. Isto pode ser feito unilateralmente, e na maior parte dos casos foi feito unilateralmente, mas também pode ser feito por acordo, como aconteceu entre Portugal e Espanha. Depois, por causa disto, ou na sequência disto, há um segundo aspecto relacionado com esta relevância da soberania do Estado e dos poderes soberanos do Estado, que é o vínculo da nacionalidade. Portanto, quando nós olhamos para esta matéria do controle da circulação de pessoas, vemos que os nacionais podem entrar, aliás até aquela ideia do repatriamento de nacionais, mas os estrangeiros não. E portanto, numa situação em que também se parece que estava a diluir a questão das da nacionalidade do Estado, da mesma forma que se diluíam assim, uma espécie das fronteiras do Estado, isso realmente agora mostra que há assim, um núcleo essencial de poderes do Estado que se estão a manter e estão a reforçar. E há aqui um terceiro aspecto relativamente à ideia de soberania, e é a de que os Estados têm soberania para tomar as decisões que entendem adequadas para combater a pandemia. E, portanto, se nós olharmos para situações como a da China, a da Suécia e a de Portugal, nós vemos modelos diferentes de combater a pandemia, e todas elas são aceitáveis naquilo que é o poder de autodeterminação dos Estados, o poder de auto-organização dos Estados. E, portanto, a atividade da Organização Mundial de Saúde não é uma atividade de substituição em relação aos poderes do Estado, a atividade da Organização Mundial de Saúde é basicamente aconselhamento. Portanto, a Organização Mundial de Saúde não substitui aos Estados numa situação de pandemia. A Organização Mundial de Saúde, basicamente, o que está é a dar apoio aos Estados e depois os Estados tomam as decisões que entendem mais adequadas quando estão a lidar com estas matérias gravíssimas como são a que vivemos atualmente. Em segundo lugar, é interessante ver como, quando nós estamos a lidar com o controle nos espaços marítimos, há uma regulamentação específica sobre esta matéria, uma relação específica que vem já de tempos antigos, portanto, faz parte do costume e que agora aparece regulamentada na Convenção das Nações Unidas sobre o Direito do Mar, e que é a possibilidade dos Estados controlarem, por razões sanitárias, a circulação e a entrada de navios no seu território. E, portanto, isto aparece-nos expressamente regulado em relação à chamada zona contígua entre as 12 e as 24 milhas. E, finalmente, quando estamos a falar destas relações entre o direito internacional geral e uma situação excepcional, de crise como esta, há aqui uma pergunta que se pode fazer. Será que esta situação é daquelas situações que vai permitir aos Estados, ou que vai conduzir os Estados a invocar a chamada cláusula rebus sic stantibus, isto é,
a cláusula da alteração fundamental das circunstâncias. Na Convenção de Viena sobre Direitos Tratados, de 1969, está prevista esta cláusula, no artigo 62, no número 1, a linha A, e aí é expressamente dito que a existência destas circunstâncias, se a existência destas circunstâncias tiver constituído uma base essencial do consentimento das partes obrigadas pelo tratado. E, portanto, será que nós estamos numa daquelas situações onde vai ser possível pôr fim a tratados ou sair de tratados porque esta crise, esta pandemia, esta questão de saúde alterou as bases essenciais daquilo que foi a conclusão do compromisso internacional? Isto é uma pergunta. Não é necessário que isto venha a acontecer, mas vai ser muito interessante no futuro ver se esta situação de crise vai levar a que os Estados decidam pôr fim a tratados, porque entendem que as condições que tiveram na base da sua conclusão se alteraram de uma forma absolutamente radical. E, portanto, embora, como eu vos dizia, haja muitas relações entre direito internacional e estado de emergência, por exemplo, não falei nada de um aspecto que é absolutamente essencial, que é a questão dos direitos humanos, a minha intenção foi chamar-vos a atenção para estas três coisas. Primeiro, há aqui uma manifestação do que é a soberania dos Estados quando estamos a lidar com situações deste tipo, e realmente o controle e o encerramento das fronteiras é uma manifestação claríssima disso. Em segundo lugar, recordar que no direito do mar estas situações estão expressamente reguladas, porque historicamente sempre houve esta questão das quarentenas e, portanto, havia uma regulamentação, nomeadamente naquilo que é o controle sanitário no âmbito da chamada zona contígua. E depois, finalmente, uma interrogação. Será que esta situação de crise, esta situação absolutamente excepcional, vai levar a que os Estados utilizem a alteração fundamental das circunstâncias para pôr fim a compromissos convencionais, portanto, a tratados? É uma interrogação. E, portanto, o que eu vos posso é desejar que fiquem a salvo, com o máximo de segurança, e que nos possamos libertar o mais rapidamente possível desta situação.